Mano. Oh. Meu Deus. O bagulho é giro ilimitado, giro ilimitado. Melhor coisa do controle é você poder girar sem limite, assim, porque no mouse acaba, o mouse pede, né, uma hora. Não importa o quão alto seja a sua sensibilidade, acaba. No controle, o bagulho fica louco. Oh! Quad head! Oh, Quadhead jogando de controle. Como pode, mano? Foi o que eu tô ouvindo música com copyright. Provavelmente eu vou ter que botar um. Ou mutar o clipe. Como eu gravo as tracks de áudio e do meu áudio e do áudio do jogo separada, dá pra mim substituir. Pior que esse lobby tá uma camperagem insana, mano. Eu peguei os caras distraídos. Fala galera, beleza? Paulo aqui. E hoje eu vim trazer mais um videozinho de QuadMW. Hoje eu vou estar jogando com a classezinha de car. E o meu controle de Xbox 360 para Windows que eu tenho aqui. Eu já tinha feito um vídeo jogando em. Tá, eu caí em lobby gringo, né? Tá. Se o tiro estiver registrando, tá suave. Deixa eu ver isso. Quando eu quero cair em lobby gringo, não cai, né? Tranquilo, tranquilo. É o COD, é o COD. Eu tinha feito um vídeo já jogando com o controle algum tempo atrás, eu não sei se foi tipo uns 2 meses atrás por aí. Só que como tem bastante gente chegando nova no canal, né? Inclusive, muito obrigado aí todo mundo que tem chegado pelos recomendados, etc. Sejam todos bem-vindos. Tem muita gente que, ah, ele joga só joga assim porque joga no mouse, etc. Não dá pra dar quickscope no controle e tudo mais. Mano, controle e mouse, tudo depende de costume. Eu não sou. Controlar player, né? Como dizem, mas eu não tenho muito costume de jogar no controle e mesmo assim eu consigo jogar de boa, tá ligado? Consigo fazer quickscope, consigo movimentar. A minha movimentação muda bastante, né? Pra dizer a verdade, jogando de controle. Nossa, eu não sei como acertei esse cara. Porque o meu LB e o meu RB não estão funcionando direito. Eu aperto, só que eles não reconhecem. Aí, tipo, às vezes pra mim ativar o Dead Silence, que nem eu ativei agora, eu. Acabo tacando a minha stun, até porque ele não segura. E o meu analógico ele tá mandando um pouco pra esquerda, mas no geral dá pra mim jogar, sabe? Só não. Eu tenho. Caraca, velho, que isso, mano. Os caras colocando Claymore, velho. Por que eu não vou fazer comentário que tem que cair nesse mapa aqui? Agora que eu percebi, já é. Acho que o segundo ou terceiro vídeo seguido que cai nesse mapa do cão, né? E só tem camper nessa desgraça. Ó, tipo, pra mim tacar a minha stun agora eu tive que. Apertar 3 vezes o botão pra ela sair. Sempre tem. Ah. Sempre tem que ter um cara ali em cima, velho. Eu não posso perder minha sanidade logo no começo, né? Nossa, meu Deus do céu. E aí, mente, boa? Tá, o lobby até que parece que tá bom, né? Só falar que dá hitmarker. E aí, mente. Boa. Mas a questão de mirar, assim, é uma parada que eu não sinto dificuldade. E isso porque eu não sou acostumado com controle, né? Tipo, o aim-assist também dá uma ajuda. Engraçado que esse papo de aim-assist, quando eu tinha feito outro vídeo, acabou sendo muito comentado. Muita gente que joga, tipo, no console ou no PC. Eu acho engraçado o pessoal do console mesmo falar disso, mas. Falaram, ah, o aim-assist é muito forte, não é justo, não sei o quê. Aí outras pessoas falaram, ah, é pra jogar contra mouse só com aim-assist, assim. Aí outras pessoas falaram, eu jogo de controle sem aim-assist, quem usa aim-assist é não sei o quê. Tipo, são várias opiniões diferentes. E uma coisa, assim, que é fato é que o aim-assist desse jogo é um pouco mais forte do que nos outros CODs. Mesmo que de longe, assim, você não sente muito, quando tá um pouco mais perto, você consegue sentir bastante até. Beleza, velho. Nossa, mano, não pega. O ping tá meio mais ou menos. Tá meio mais ou menos. O cara aqui. Ó. Tá dando pra acertar. Nossa, calma aí. Se acerta aquele último tiro aí, já ia ser sacanagem, né? Chamar o Vitalzinho pra me matar. Mano, eu não entendo. Eu posso colocar o Vital em qualquer lugar do mapa, ele sempre cai em cima de mim. Mas é, pra mim que jogo sempre no mouse, é diferente a sensação da tua mira parar, nem que seja só um pouquinho, quando você tá passando pelo cara, né? Não que
Ah, é OP, etc. E eu entendo o Assist ser desse jeito, né? Porque senão, imagina assim, se não tivesse Assist e para jogar contra o pessoal de mouse e teclado, aí não tem como. Mas do jeito que tá, se você for acostumado a jogar de controle, você consegue bater de frente com o cara que tá jogando de mouse tranquilo. Eu queria conseguir fazer mais vídeos de controle. Dá para ir fazer, né? Na verdade. O ruim é que eu perco muito na minha movimentação, assim. Não que eu ligue tanto, né? Tipo, pra fazer só por fazer mesmo, é tranquilo. Só que não é uma coisa que dá pra me pegar e. Ah, eu vou começar a jogar de controle e mandar vários vídeos jogando de controle, etc. Não, porque tá muito zoado, né? Esse controle aqui, como eu já falei, né? Pra quem é um pouquinho mais antigo já sabe. Até ele já faz uns 5 anos, mano. Eu queria poder colocar uma foto dele, só que eu não. Mano, eu caí de skate em cima da tela do meu celular e ele simplesmente apagou. É isso que aconteceu. E rip. Então não tem como nem mostrar uma foto, mas é daquele controle clássico, tá ligado? Eu consigo. Mano, eu lembro que na época eu me matei pra conseguir arranjar um de 360 com fio pra Windows original, né? Mas valeu a pena porque ele durou muito tempo, mano. Muito tempo, é muito bom. Controle sempre é bom você comprar um original. O problema é que é mais caro, mano. Eu nem lembro quanto que foi esse daqui. Eu lembro que foi meio carinho. Mas no final das contas acaba valendo a pena, porque controle é uma coisa que você força muito. Tá numa situação que os malucos estão vindo rushando pra cima de tu. Aí acaba dando uma pegada mais forte no controle. E é nessas horas que força ele, sabe? E se ele não for bom, né? Se ele não for feito direitinho, eu acabo ficando meio tenso. Tá. Como assim, cara? Nossa, mano. O maluco me prendeu. Tá, acabou. Acabou. Então é isso. Espero que vocês tenham curtido o videozinho. Eu vou fazer só uma partida. E eu tô pensando, assim, de vez em quando fazer um vídeo jogando de controle, sabe? Como que não foi a minha que o can, né? Beleza. TDM da dessas. Mas no geral é isso. Se vocês quiserem comentar aí a opinião de vocês sobre o iAssist e tudo mais, eu vou estar lendo aí os comentários. Tá, eu deixei o um comentário um pouco menor, que assim eu consigo responder algumas perguntas que vocês têm feito muito. Mano, as top 3 perguntas são: como jogar bem sniper? Qual o teu PC? E se eu tô no. É meme, tá ligado? É meme, só pode ser meme. Mas a terceira pergunta é se teu nome é Paulo, tá ligado? Com certeza absoluta é meme, mas beleza. Eu vou deixar as configurações no meu PC. Eu vou começar a deixar, né, na verdade, na descrição dos vídeos. O meu Twitter sempre fica no comentário fixado aí, se vocês quiserem me seguir, tá? E como jogar bem de sniper, as minhas classes de sniper, etc. Eu tinha feito um vídeo, acho que uns 2, 3 meses atrás. Né? E aquele vídeo ficou bem explicado, ficou um pouco longo, acho que ficou uns 16 minutos, mas eu consegui mostrar todas as minhas classes de sniper, e todas as dicas assim possível que eu posso dar para vocês de como jogar bem. Outra pergunta é minha sensibilidade. Eu uso 13 e 1000 DPI, tá? Eu não tenho mouse gamer, teclado gamer, essas paradas assim. O meu mouse é um, acho que é um M100, um M100 da Logitech. Custa tipo uns R$ 30, tá ligado? É um mouse bem simples. Porém, eu já tive mouse de R$ 100 que era horrível, ficava escapando da mão, uma parada assim. E esse daqui eu comprei só pra mim não ficar sem mouse e eu gostei muito dele. Eu já uso ele há uns 3 anos. Inclusive, teve uma vez que quebrou, aí eu comprei outro igual. E, mano, é um mouse tipo, sensacional, tá ligado? Ele tem 1000 DPI por padrão. E é isso, cara. É bem simples, na verdade. Não tem nem botão, nem externo, nem nada assim. Mas no geral é isso. São umas perguntas aí que tem feito bastante. Mal por não deixar a configuração do PC na descrição, tá ligado? Eu vou começar a deixar agora. Mas no geral é isso, tá? Espero que vocês tenham curtido o vídeo. E até a próxima. Fiquem.